A confusão foi filmada de vários ângulos. Esse vídeo mostra quando muitos vigilantes com cacetetes na mão cercam os camelôs e mandam eles retirarem as bancas. Os ambulantes se recusam a sair e em seguida começa a pancadaria. Neste outro vídeo, camelôs e vigilantes se enfrentam de novo. Aqui, os ambulantes jogam lixeiras contra os seguranças, até que um deles saca o que parece ser um revólver, uma arma prateada. Observe bem, ele retira o revólver do bolso e aponta para os camelôs. A imagem não mostra, mas dá para ouvir muito bem o som de um tiro logo em seguida. Essas imagens mostram a mesma cena de outro ângulo. Os camelôs jogam lixeiras contra os vigilantes quando de repente se ouve o estrondo. Segundos depois do disparo, um segurança toma a arma da mão do colega que teria atirado e a esconde. Um dos camelôs mostra o que seria o resultado desse tiro. O buraco do tiro onde o guarda deu, tá vendo? Depois da confusão, camelôs e vigilantes do terminal Padre Pelágio foram trazidos aqui para a central de flagrantes pela Guarda Civil Metropolitana. Quatro camelôs foram presos por supostamente terem agredido os vigilantes que vieram para cá na condição de vítimas. Todos prestaram depoimento. Os seguranças disseram à Polícia Civil que foram agredidos. Um deles teve um corte na sobrancelha. Muitos ambulantes foram para a porta da delegacia prestar solidariedade aos amigos presos. Esse jovem que está com um corte na cabeça disse que foi agredido. Na meio da muvuca lá, que eles começaram a brigar lá todo mundo, aí foi o guardinha meteu o cacetete na minha cabeça. Os ambulantes afirmam que não começaram a confusão. Estava trabalhando, aí eles vieram para cima, né? Na primeira vez tomaram as coisas da Ingrid. Nós não deixou, puxou da mão dele e só foi empurrar só, né? Foram aqui e atacaram. Começaram a pegar os trendrados de novo, puxaram a tela do menino, que é a capinha do celular. Aí nós fomos para cima e já começaram a bater. O que eles bateram, nós recuamos a metade para trás, pegamos o ferro e fomos para cima também. Aí começou a porrada. E também dizem que os seguranças atiraram. Os vigilantes eu vi armado, eles deram um tiro, eu vi vários tiros. Não foi só um nem dois não, foram vários que eu ouvi. Eles atirando ali, deram dois tiros, inclusive um acertou no banco. Podia ter uma pessoa sentada naquele banco uma hora, lá e ter pegado. A polícia ouviu o depoimento dos quatro camelôs que foram presos suspeitos de agressão. O delegado fez um termo de ocorrência e liberou todos eles. Um dos homens tem ficha na polícia, mas já cumpriu as penas. Os vigilantes da ProGuarda também prestaram depoimento e disseram que não têm autorização para gravar entrevista.